No aniversário do seu pontificado, o Papa Francisco diz estar convencido que foi escolhido para uma missão breve. Entrevistado pelo Centro Televisivo do Vaticano, o Papa argentino prevê que não estará por muitos anos à frente dos destinos da Igreja Católica. Tenho a sensação de que o meu pontificado será breve. Quatro ou cinco anos, não sei. Ou dois ou três. Bem, dois já passaram. Tenho a sensação de que Deus me colocou aqui para algo de breve. Mas, bem, é só uma impressão. Uma opinião que não é partilhada por todos os fiéis presentes na Praça de São Pedro. Não acredito. Acredito que o Papa Francisco morra, não. Até 20 anos, 20 dias. 20 anos. Porque ele é muito saudável, saúde de ferro. Porque ele é bom. Ele é mesmo uma pessoa muito popular e acho que o próximo vai continuar aquilo que ele tem feito. Durante os dois primeiros anos como Papa, Jorge Mario Bergoglio promoveu mudanças significativas na Cúria Romana e tem assumido a necessidade de um olhar novo sobre questões ligadas à família.